Fala galera do VGBR, Bernardo aqui, estamos no stand da CD Projekt Red, vamos jogar Gwent. Aqui eu vou jogar com o deck do Foltest, o meu oponente escolheu o deck do Herald. Então vamos começar aqui. Eu posso escolher cartas para comprar novamente, quais cartas eu quero comprar novamente? Deixa eu ver. Eu consegui três cartas de ouro. Eu não sei se eu... É o seguinte, eu vou detonar essa aqui. Tá ótimo. Vamos lá. O que eu começo? Usa uma cópia desta carta do seu baralho ou mão, quando usada. Dobra a posição de qualquer cópia desta carta na mesa da fileira. Eu vou começar... Vou botar essa aqui. Vou pegar a carta de vida de cabeça baixa. Ok, vejo no meu oponente. O objetivo do jogo é acumular o máximo de força possível. No caso, eu usei uma carta que dá força pra ele, mas eu ganhei carta, eu comprei carta como resultado. Vamos lá, eu vou começar agora a mobar aqui. Eu vou usar essa carta que chama outra carta igual, e quando elas estão juntas, elas ganham mais força. Só que o negócio é o seguinte, eu não quero ficar gastando carta à toa, porque eu tenho que ganhar dois rounds. Então eu tenho que saber quando desistir ou quando continuar jogando carta. Ok, minha vez então. Eu vou usar uma carta de ouro. Não, mas eu preciso... Esse aqui é só 15. Eu vou na força bruta, vambora. Oi, tudo bem? Aí agora... Eu vou botar... Vou fazer o seguinte, eu vou dar um susto nele. Opa, tudo bem, moço? Ué, não vai pra 30, não? Ops, acho que eu fiz besteira. Então, eu não joguei muito esse jogo, galera. Eu sou tão bom, né? Vamos lá, vamos ver o que ele vai fazer. Que isso? Que nada a ver! Que nada a ver! Não, beleza, tranquilo. Tranquilo, tá tranquilo, tá de boa ainda. Ah, e outra coisa, se eu passar meu turno, eu não tenho jeito mais de jogar. Aí o meu oponente vai jogando até ele não ter mais carta pra jogar, ou ele passa o turno. Ok, minha vez. Que isso? Que nada a ver! Opa, tudo bem? E aí, cara? Tô chegando, hein? Que isso? Não! Deu ruim. Ficou chato. Tá, vou passar no turno porque eu não tenho mais o que fazer. Ele ganhou. Eu não tenho mais carta pra usar. Pra passar. Tá, vamos lá, eu tô precisando de carta. Ah, ele começa. Ah, não tem. É melhor de três, né? Então não tem que ganhar dois. Que isso? Já usou o herói dele? O que que ela faz? Não sei, eu tô tentando ver, eu não sei o que faz. Deixa eu ver. Sempre que perder uma rodada, você deve comprar uma carta. Faz surgir uma cópia da tropa dela desmontada. Vou usar esse aqui? Não. Pô, mas eu vou dar força pra ele, não quero isso. Vou botar aqui, que aí vira herói na próxima turma.
Ok. Que isso? O que que isso faz? Pega a comunidade e você através da sua pilha de descarte. Pô, que nada a ver. Que isso, jovem? É assim, na porrada. Na brutaria. Força total. Ah, eu vou dar aqui. Opa! Ih, caramba, o que aconteceu aí com o teu cara? Ih, ele foi queimado, né? Que chato. E agora? O que você vai fazer? O que você tem que fazer? Que isso? Ah, ele retornou uma carta pra mão. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, meu Deus. Ai, minha vez. Agora que eu me liguei. Tô louco, tô louco. Vou fazer o seguinte. Vou botar isso aqui também. É, acho que ele vai ter que passar. Ele não vai ter mais, muito mais o que fazer agora. Vai, cara. Passa o turno. Na moralzinha, na moralzinha. Deixa eu ganhar uma pra não ficar pra... Ok. Ok. Passei, ganhei um turno. E essa rodada tá 1-1. Tá 1-1. Ok, ok. É minha vez. Vou começar botando esse cara aqui. Oi? Escolha uma traga marechal do campo. O que você faz? Aumenta o posto de todas as unidades e se atirando na mesma fileira. Não, eu quero essa aqui. Quero mais força. Oi. Qual é? Tá puxando altas cartas aí. Que isso, jovem? Vou usar minha carta de herói. Ela não fez nada. Vai dar ruim? Acho que eu vou perder, galera. Desculpa, galera. Eu falhei vocês. Ele tinha carta na manga ainda. Eu subestimei meu oponente. Eu falhei minha nação. Eu tô tão triste. Acabou. GG. Passa aí. Na moral. Caralho. Agora ele só tá me humilhando. É, passou. Então é isso aí, galera. Se você gostou, deixa seu like aí, se inscreve no canal. Fica ligado no VGBR pra toda a cobertura da BGS. E fica ligado no Snap do 10 de 10 pra ver todos os bastidores. Falou!